Olá, estamos aí mais uma vez pedindo aí licença para entrar em sua casa pela TV Cidade, Canal 9, e você que nos acompanha pela internet também. Muito obrigado, obrigado a todos que nos pararam na rua essa semana, nos encontraram aí nas ruas, no mercado, enfim, elogiando aí nosso último programa. E eu desejo que vocês continuem aqui conosco, que o programa Cidade em Ação possa realmente contribuir com bastante informação de tudo que acontece em nossa cidade. É para isso que a gente se coloca aqui à sua disposição e a gente tem a certeza que nós podemos contribuir muito para que a nossa cidade de Teresópolis possa crescer e você fará parte dessa história através da sua audiência, da sua denúncia. Você vai ligar para a gente, vai fazer contato. Daqui a pouquinho eu boto os nossos contatos aí na tela, enfim. Você tem muito a contribuir. Quem faz a pauta do programa Cidade em Ação é você, nosso telespectador. E essa semana, nós vamos hoje ter bastante matérias. Essa semana nós fomos às ruas, nossa equipe de reportagem foi saber do teresopolitano o que ele acha, qual a avaliação que ele está fazendo aí do prefeito Arley, que já está no cargo há cerca de um ano e meio, 18 meses, já passaram rápido, e dos atuais vereadores, que hoje, inclusive, completam 120 dias de mandato. Já estão há 4 meses no mandato, entrando agora no quinto mês de mandato. O que que o teresopolitano pensa? Qual a avaliação que está fazendo aí dos nossos governantes? Temos também uma matéria muito legal, uma ação social que aconteceu na Granja Guarani. A Aviação Dedo de Deus, através da Associação de Moradores, em parceria também com a Fundação Leão 13, promoveu um dia de alegria, de grandes manifestações culturais, emissão de documentos, atividades lúdicas, brincadeiras. Foi um dia super especial que aconteceu na Granja Guarani, uma matéria que você não pode perder. Empresários, inclusive, fazendo a diferença em nossa cidade. Temos também um papo muito agradável. Tivemos com o prefeito Rogério Cabral, prefeito de Nova Friburgo, que falou conosco, falou sobre tudo que acontece em Nova Friburgo e também nos interessa, que é a região serrana, e a gente vai ficar sabendo de como andam as coisas em Nova Friburgo. Para começar, eu acho que a gente poderia já colocar a matéria da Granja Guarani. A Associação de Moradores, os moradores da Granja Guarani, Pedreira, tiveram neste sábado um dia muito especial em parceria aí com a Aviação Dedo de Deus. A gente vai ver essa matéria e já já a gente volta. Nesse sábado, a Granja Guarani foi palco de mais uma edição da ação social Dedo de Deus com a Comunidade, que levou diversão, informação e diversos serviços para as dependências da Escola Municipal Silvio Amaral dos Santos, que sediou o evento. Essa aqui é a parte interna da escola aqui, onde os voluntários se dividiram pelas salas da escola. Cada sala dessa daqui é destinada para um serviço específico. Essa daqui, por exemplo, é onde acontece o corte de cabelo e os serviços de manicure. Aqui na sala 1 é onde está o pessoal da saúde fazendo aferição de pressão e glicemia. Palestras foram ministradas para os jovens e também para os adultos. O câncer de mama é o tipo de câncer mais frequente nas mulheres brasileiras e consiste no desenvolvimento anormal das células da mama, que multiplicam-se repentinamente até formar um tumor maligno. Que são as cestas básicas que serão sorteadas aqui para a comunidade. A comunidade é muito importante, principalmente com um bairro desse que é
quase totalmente carente. Aqui é a coisa de... tem muita gente muito rica e de gente, e muita gente muito pobre. Então é um desnível muito grande. Em certos dias em que eu penso em minha gente e sinto assim todo o meu peito se apertar. A comunidade, ela muitas vezes tem dificuldade de ter acesso ao que está sendo oferecido, e essa oportunidade de estar vindo para cá, para eles é muito bom. A Granja Guarani é um pouquinho afastada, então eles têm essa dificuldade até do transporte. Então isso vindo para cá, chama a comunidade para cá, a escola poder oferecer isso é muito bom, porque as crianças estão no ambiente da escola, a gente pode interagir com todo mundo, isso é muito bom. Eu acho bastante importante isso. Marcelino, que você viu nesses anos todos da ação social, cara? Rapaz, eu acho que assim, que a presença do povo, a satisfação do povo em vir aqui, assistir a gente, receber os brindes, receber informação sobre a empresa, isso marcou bastante, né? As pessoas com mais carentes, que veio aqui pegar uma cesta básica na hora do sorteio, é um prêmio muito grande, a gente vê o sorriso das pessoas estampadas no rosto quando recebe a cesta básica, porque a gente nota que precisa mesmo, e é uma coisa que mais marcou é isso, fazer o bem, né? A quem está precisando, a quem tem dificuldade de vida, eu acho que ficou maneiro, ficou bacana esse projeto aí. Ainda foram oferecidos serviços de assistência jurídica e a comunidade teve acesso a um canal direto com a empresa para reclamações, sugestões e até mesmo inscrições para vagas de emprego. Tem hora que a gente se pergunta por que é que não se junta tudo numa coisa só. Tem hora que a gente se pergunta por que é que não se junta tudo numa coisa só. Tem hora que a gente se pergunta por que é que não se junta tudo numa coisa só. Eu acho que a Granja claramente só tem a ganhar, só teve a ganhar com tudo isso. Hoje a Granja Guarani, através da Associação de Moradores, está sendo vista pela cidade toda. E a associação está fazendo um trabalho muito bonito. E agora veio essa parceria para abrilhantar mais ainda a associação. Você está vendo que imagem legal, que matéria legal, que coisa interessante. Primeiro, eu quero agradecer aí, gentilmente o Luciano Zimbrão, que nos cedeu as imagens. Nós não pudemos estar presentes porque estávamos em outro evento, mas o Luciano Zimbrão, do blog Badarte, nos forneceu as imagens. Ele esteve lá nos ajudando, inclusive, nosso enviado especial para a cobertura aí da matéria. Muito obrigado, Zimbrão, valeu pela ajuda. Bom, vocês viram que coisa interessante, né? Quando um empresário resolve agir, trabalhar em prol de uma comunidade, que coisa legal. A gente critica tanto, né? Mas quando tem que elogiar também as boas ações, nós vamos nos colocar aqui à disposição para elogiar. As coisas boas têm que ser ditas e têm que ser mostradas para que sirvam de exemplo. Tá aí, você pode estar vendo aí na telinha, tá vendo? Para que sirvam de exemplo, inclusive, para outros empresários da cidade. Por que não ajudar? Por que não fazer a sua parte? Ao invés da gente ficar também só cobrando do poder público, eu acho que tem tanto empresário aí bem sucedido que pode seguir aí o exemplo do que aconteceu através da aviação de Deus, que esteve lá na comunidade da Granja Guarani, na Pedreira, e trabalhou junto com a comunidade. Você pode ver aí guloseimas, diversão para garotada, tratamento estético aí, manicure, corte de cabelo, houve também tratamento dentário, aplicação de flúor, tá vendo? Teste de glicemia aparecendo aí na TV, aferição de pressão arterial,
palestras, uma ouvidoria itinerante. Pode voltar para cá, Caio. Uma parceria também com a Leão 13, a Fundação Leão 13, para emissão de documentos. Uma coisa muito legal e a gente vai ficar na torcida para que aconteça isso, outras oportunidades em outros bairros também. Eu tenho certeza que isso é uma coisa que vai dar certo, vai para frente. E parabéns aí, então, a Aviação Deu de Deus por essa iniciativa. E falar em empresário bem-sucedido, eu quero pedir aí a você a sua atenção quando você for comprar aí imóveis para o seu escritório, você vai reformar aí seu mobiliário, procure a Sérgio Cordeiro Máquinas. A Sérgio Cordeiro Máquinas tem tudo para equipar aí seu escritório, seu consultório, você que tem aí na sua casa o seu cantinho, gosta de botar o computador e tal, trabalhar aí à vontade, quer uma mesinha, quer uma cadeira especial, confortável. A Sérgio Cordeiro Máquinas tem tudo o que você deseja, todo tipo de móveis e utensílios para você montar o seu escritório. Lembrar que a Sérgio Cordeiro Imóveis fica na Avenida Feliciano Solder, número 1020. É quase em frente à antiga Telemar, do lado oposto da reta, do outro lado da reta. E os telefones da Sérgio Cordeiro Móveis Máquinas é o 2742-0490. E também em Guapimirim, uma loja em Guapimirim, a Sérgio Cordeiro Móveis é o 2642-5750. Está aí, um empresário bem-sucedido também, que faz a sua parte. Vamos pedir aí a produção para colocar aí na nossa telinha o nosso telefone de contato. Você que deseja fazer contato conosco, pedir aí uma matéria, uma reportagem do seu bairro, até mesmo você, empresário, que deseja anunciar aqui conosco na nossa grade comercial, está aí o nosso e-mail, nossos telefones de contato. Você quiser fazer uma sugestão de matéria, de pauta, ligue, fale conosco. Nós vamos manter esse canal direto aí de comunicação, pode voltar para cá, manter esse canal direto aí com você, nosso telespectador, para que a gente possa ter um contato. E também nas redes sociais, quiser lá buscar Marcão de Teresópolis, a gente vai se falando por lá. Eu vou pedir um primeiro intervalinho comercial e já já a gente volta com a avaliação que os teresopolitanos fazem hoje do governo municipal e da Câmara de Vereadores.